Bora, né, amor? Olha aí, ó. Aproveita. A gente já não gosta, né? Eu vou apresentar uma coleção onde a origem dos materiais, 95% deles, são de origem sustentável. Da gama mais variada, desde pele de peixe da Amazônia, a algodão orgânico das fazendas do interior aqui do Brasil, a seda orgânica do Sul e a bolsas e acessórios e tudo feitos com mulheres de comunidades de baixa renda, de favelas e de outras comunidades do Brasil. Mas hoje eu vejo que se eu não fizer isso, eu não fico muito duro, eu não vou ficar o resto da vida fazendo isso. Vocês
Então, a minha coleção é uma coleção masculina, voltada para um menino mais descontraído. A pegada da minha coleção é uma coleção larga, eu imagino uma praia no inverno, então é uma coleção com uma pegada de surf, mas com uma, também com uma pegada de inverno. Então eu tenho teares manuais, são roupas que são quentes, é uma roupa para você levar para a praia, mas não para o sol e sim para a noite.